Fala pessoal, muito boa noite nesta quarta-feira, dia 13 de abril. Sou o Gustavo Henneman, e estamos aqui com mais um esporte na TV aqui na Vale TV para gente divulgar o nosso esporte aqui da região também e falando principalmente de Novo Hamburgo nesta quarta-feira. Porém, antes da gente entrar de vez em falar no, nos assuntos que a gente tem para tratar aqui da nossa capital nacional do calçado, eu vou falar um pouco de dupla grenal para a gente não perder o costume, né? Que a gente tem que falar um pouquinho. Porque o pessoal é, gosta de saber do seu time, do que está rolando lá em Porto Alegre, né, da situação de Inter e Grêmio. É, falar um pouquinho, começando do Inter, que segue sua preparação para enfrentar o Guairenha, né, do Paraguai, nesta quinta-feira, 21h30, no Beira Rio, jogo pela segunda rodada da fase de classificação da Sul-Americana. Lembrando que passa apenas um do grupo né, é, para a fase seguinte. Depois dessa partida, né, dessa meia de semana, o Inter vai enfrentar o Fortaleza no domingo, né, às 18 horas, novamente aqui em Porto Alegre, segunda rodada da Série A do Campeonato Brasileiro, e um jogo que vai ser bastante especial, um jogo que vai ter Aí a despedida do Andrés Nicolás D'Alessandro, o craque, o camisa 10, o ídolo da torcida internacional, vai estar se despedindo nessa partida aí com a camisa vermelha. Então, um jogo de bastante destaque para esse meio de semana, mas também nesse final de semana o Inter tem esse jogo importante, essa despedida. Provavelmente o Beira Rio vai estar com casa cheia para essa despedida do D'Alessandro é, e o Grêmio do Roger Machado, o Roger Machado que teve sua passagem aqui pelo Novo Hamburgo né, no ano de 2015 ali é, também está uh, preparando o seu time né, para buscar a primeira vitória na Série B do Campeonato Brasileiro o Grêmio que foi rebaixado no ano passado está né, jogando a Série B esse ano vai enfrentar Chapecoense nesta sexta-feira santa às 19 horas na arena busca essa primeira é, vitória em casa depois do de um empate em 0 a 0 com a Ponte Preta. Um jogo que o Grêmio poderia ter vencido, né? Desperdiçou, é, digamos, três pontos, conquistou um fora de casa. Um pontinho sempre é bem-vindo, é bem mas o Grêmio poderia ter sim já somando pontos aí para voltar para o lugar de onde não deveria ter saído, que é a Série A do Campeonato Brasileiro. É, bom, além disso, do Grêmio nessa semana. Pessoal, vale lembrar que o Grêmio liberou mais alguns atletas e entre eles foi o Jean-Pierre. O Jean-Pierre está emprestado agora para o Havaí, né? o Havaí que está disputando aí a Série A. Então, o Grêmio está sem esse jogador, já não conta mais com o Jean-Pierre, pelo menos até o final do ano, que é quando vai o empréstimo desse atleta para a equipe catarinense. Bom, e a gente agora vai trocar esse lado do futebol, né? vai passar a falar de vários esportes. Porque hoje, aqui comigo, na, na bancada do Esporte na TV, eu conto com a participação do secretário de Esporte e Lazer aqui de Novo Hamburgo, o Daniel Becker. Daniel, boa noite, muito obrigado por tua participação e presença aqui na Vale TV. Boa noite, Gustavo, um prazer participar então no, no Esporte na TV, né? A gente vinha conversando aqui fora, fora do ar e quantas vezes já, a, a, ao longo aí da, da vida, a gente fez né, entrevistas e reportagens em relação ao esporte, então... Para mim é um prazer vir com, com um amigo aqui participar do programa. É isso aí, até a gente brincava antes de, de começar o programa aqui, pô pela formalidade. Vou ter que chamar de secretário Daniel é. Becker, eu posso chamar de Dani para a gente né, ter essa conversa. Então, Daniel, desse teu primeiro ano né, na à frente da Secretaria de Esporte e Lazer, uma avaliação que tu pode fazer, trazendo também toda a tua experiência da iniciativa privada para dentro do, do poder público agora. Perfeito, Gustavo. é... Para mim é uma experiência totalmente nova, né, a primeira vez no, no meio público, assim, então a, a gente vai aprendendo muito, né, e eu acho que é, todo o período que eu permanecer ali, durante toda a gestão, eu ainda vou estar aprendendo, né? então a, a gente passa por muitas dificuldades, mas a gente também tem muitas alegrias ali, dá para se fazer muita coisa, né. Uh, mas tem toda a parte burocrática do poder público que, que a gente vai, então, como eu falei no dia a dia, aprendendo aí. Uh, mas, cara, a avaliação aí desse, desse primeiro ano é muito positiva, sabe? Eu estou muito feliz. A nossa equipe na secretaria ali é uma equipe pequena, a secretaria é muito nova ainda, né? A secretaria de Esportes é muito nova uh, do, no município. Mas, uh, cara, a gente está bem feliz, assim, conseguindo fazer bastante coisa pra, pelo esporte no Homburgo. Teve -se a questão da pandemia, né, Dani, que, que você falou também, é que talvez uh, causou alguns problemas, alguns atrasos no que vocês realmente gostariam de fazer. Mas agora, já em 2022, está começando a executar alguns projetos que, que realmente... Estão fazendo a diferença já para a comunidade perfeito cara a gente aproveitou esse né, logo que eu assumi eu estava num momento de pandemia ali então a gente aproveitou esse momento para olhar internamente para a secretaria e tentar organizar ela o máximo possível porque no, na, naquele período ele não se podia fazer eventos esportivos nossos programas uh, estavam ou trancados ou bem adaptados né com trabalhando com live com alguma coisa assim. então sobrou tempo ali para a gente poder planejar bem assim então foi um momento, apesar de ter a pandemia, e foi um momento bom de planejamento e a gente está agora, aos poucos, colocando ele para funcionar e todos os projetos. É, a gente teve recentemente, que acho que é uma da, das obras é, principais e que estava sendo aguardada há muitos anos aqui em Novo Hamburgo, é, que a gente pode falar que é a conclusão né, do ginásio da FENAC. Eu acho que isso é uma grande conquista para a cidade, né, uma, uma retomada de um espaço que é, vinha, não vinha sendo utilizado porque estava com problemas, né, precisava dessa reforma, e agora sim, está liberado e já está sendo usado para competições também, né, Dani? É, cara, a gente fez a, então, a reinauguração dele ali, né, o, o ginásio, a gente já tem um, alguma quantidade de horários que a gente já está ocupando com, com um programa que já é um programa antigo da Secretaria de Esportes, que é o programa PMI, né, o Programa da Melhor Idade. Sim. Ah, né, em períodos pré-pandemia a gente chegou a atender em 1.500 idosos, né? E hoje a gente está fazendo ele ainda voltando gradativamente, mas no ginásio ele já acontece lá com, com aulas de câmbio, né? E algumas outras ações lá. A gente já está com um torneio que está acontecendo lá, né? Que é um torneio de futsal, né, tradicionalmente que ocorria em janeiro, mas de novo em função da pandemia a gente adiou um pouquinho aí o início dele, que é o torneio Wilson Agostini, né? E as rodadas estão acontecendo no ginásio da FENAC e no ginásio Cavazotto. Cara, o ginásio ficou fantástico, né? Eu, eu me lembro de ter frequentado como atleta lá na, na adolescência, assim, infância ainda, e ver ele hoje com uma. Foi uma reforma parcial, né? Mas ele por dentro está todo novinho, com PPCI, aquele piso que era uma atração na época, né? Ele continua sendo um piso muito bom, ainda todo recuperado. E a gente levou a Secretaria de Esportes lá para dentro, né? Que eu acho que foi uma, uma coisa muito boa, assim, de a gente poder acompanhar os programas e as competições, estando, vivenciando, tanto ali dentro do ginásio, né? Então, a gente está ainda no, no momento de estar tá curtindo lá o, a, a, esse ginásio novo aí para nós. E essa competição, assim, é, de tu ver o público voltando para dentro do ginásio da FENAC, o quanto isso é importante na, na tua opinião também, dele? Cara, é, é muito importante, né, além de o público poder utilizar ali, porque afinal de contas, né, a gente fica falando, o ginásio, a secretaria e tal, mas é, ele é para a comunidade usar, né? Isso mesmo. E Então os caras poderem participar do torneio e ali pedindo informação para nós como é que é, se ele quiser utilizar um dia, como é que funciona. E um relato muito legal, Gustavo, é que é, tu vê muitas pessoas chegando ali para jogar a competição... E, e a gente observa quando eles entram a primeira vez e começam a olhar para o ginásio, eles ficam ou maravilhados com o tamanho, o um ginásio impo, imponente, né? Ou com lembranças de quando eles jogavam lá, ou na adolescência, ou numa Sim. escolinha. Então, cara, está tá sendo bem legal assim, o, o público reencontrando ali o, o ginásio. E, e essa questão do, de ter o ginásio novamente à né? disposição né? da, da comunidade, mas também da comunidade escolar, né? Porque a gente teve o início né? da, da Paralimpíada Escolar, tem a Olimpíada. São várias modalidades que estão vindo, mas também tem o ginásio aí à disposição para esse tipo de, de atividade também, né? É, a gente fez até a questão de, de fazer a, a reinauguração dele ali junto com a abertura da Olimpíada e Paralimpíada Escolar, né? E também é legal ressaltar, cara, que a gente tem uma parceria muito forte com a Secretaria de Educação, né? Então, nos, nos próximos dias, aí, nas próximas semanas, a gente, a gente já tem um programa dentro da Secretaria que é de iniciação esportiva, né? Que bacana. botamos ele em prática aí depois que eu entrei na secretaria, né? Junto com a equipe, a gente montou ele. Fizemos um projeto piloto lá em Canudos, né? No anexo da escola Tancredo Neves. E agora no ginásio da FENAC, em parceria com a Secretaria de Educação, as crianças vão poder ter o transporte da escola até o ginásio, vão receber lanche, né? Vão, vão vir com uma pessoa da escola responsável por cuidar delas e vão ter o atendimento ali, né? Então, o, o, o programa, assim, resumindo ele basicamente, dos 8 aos 11 anos de idade, a criança é, tem uma vivência em todos os esportes, né? E depois, até aos 14, ela já vai se direcionando para o que ela mais gosta, ou porque ela vai se destacando, né? Então, essa é ideia, mais ou menos, do programa. E a gente tem uma expectativa aí que nesse primeiro ano a gente consiga atender até 600 crianças totalmente gratuitas. Ah, que legal, boa. Baita iniciativa, parabéns, já, já deixo aqui os meus parabéns. Tomara que dê tudo certo para que isso realmente aconteça, né? É, a gente está tá bem feliz, sim, eu te, eu te agradeço aí, a gente né uh, pensa que... Cara, se a gente conseguir mudar a vida de uma, duas, três crianças Sim, ali, grande. já já valeu a pena todo todo o esforço. É, não é bem é bem isso. Aí é, é gratificante poder estar ajudando, né? Tá, é, num dia que daqui a pouco tu recebeu uma ajuda, né? Em tempos anteriores pode ser um exemplo para essa garotada. E querendo ou não, né, Dani? É, tu viveu muito da questão dentro do esporte, né? tu vivenciou várias, é, pô, sociedade ginástica nem se fala, né, que também tem um bom, um grande trabalho com, com a juventude, né, mas uh, dá para se ver, assim, a questão da volei sul também trabalhava com agorizada, a questão social toda também tinha, então tu já tá inserido nesse, nesse contexto e sabe nessa situação como funciona. É, eu, eu né, vivi ali há, há, muito, né, dentro da sociedade ginástica desde pequeno, então... Tive a, eu tive a iniciação esportiva, na verdade, no atiradores, né? Eu, eu pratiquei um pouquinho de cada coisa. Então, eu comecei com o Bicicross lá, né? Hoje, BMX, comecei no atiradores. Depois, eu logo fui pro, pro Handball, jogava na escola 25 de julho, né? Estudei lá no, no primeiro grau ainda. E aí, fui para a Sociedade Nástica, depois teve a história do punho bom Então, sempre inserido, né, no meio do esporte ali e depois cara fui trabalhar né fui fazer educação física e também comecei a trabalhar com as equipes de base acabei trabalhando na volei sul no canoas então cara a vida inteira dentro do esporte então uh, eu tinha aquela visão lá de dentro e sabia o quanto que podia ajudar né e sei o quanto o esporte me ajudou e ajudou principalmente várias pessoas assim que eu convivi então agora a gente está do outro lado ele tá vendo que o que consegue que a gente consegue fazer pelas crianças aí pelos adolescentes né é, e é muito bacana eu tive a oportunidade já dentro da carreira né que que o cara tem é, de poder ver essa e o quanto é importante para eles ter essa participação é, nas olimpíadas escolares né é, a criança vai para lá passa um dia inteiro e não é só competindo é se divertindo é daqui a pouco como você falou de escolher uma, uma modalidade para seguir depois bah eu quero ser um atleta realmente bah não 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 é isso que eu quero mas eu quero estar tá inserido no meio do esporte então acredito que a olimpíada escolar ela tem né e a própria paralimpíada que também dá a sua oportunidade uhum. né é, é muito importante para esse crescimento, né? Da, o desenvolvimento dos alunos, das crianças. Enfim, acho que é, essa é a grande importância de tudo. Né? É, com certeza, Gustavo. Até é legal assim, falar sobre a Olimpíada Escolar especificamente, né? Porque ela, a gente tem uma, as inscrições ainda estão abertas. Tá? Uh, a gente tem uma expectativa de ter aí 5.700 participações, né? Então. Uh, é um número expressivo. É muito expressivo. Quando eu, quando eu cheguei na Secretaria, fui olhar né, os anos anteriores para a gente ter uma estimativa, cara, eu fiquei encantado com o número, porque eu não tenho dúvida nenhuma que é o maior evento esportivo da região, né, em Sim. número de, de participantes, assim. Sem dúvida. E cara, a Olimpíada Escolar, ela é, né, como o nome fala, vinculada à escola. Ela tem a parte competitiva, né, mas ela tem também muito a, a, a participação. Né? Então, eu vou dar um exemplo aleatório aí um menino que quer participar na Olimpíada escolar do judô mas ele nunca lutou ele pode participar sim. né ele vai lá vai para a escola vai escrever ele a gente vai ter que manda para emprestar então ela não visa só a competição e ter a vivência mesmo para criança né e talvez isso ali pode desencadear um fator nela que, que mude a vida dela para o bem né sim exatamente. então a, na, na Paralimpíada também cara participar, a, a gente teve o primeiro evento agora que foi a do atletismo né e, cara, foi fantástico ver as crianças ali participando, assim, com, com um sorriso, com alegria, né? Então, é bem gratificante. É, é bacana que eu lembro também várias dessas crianças que, que estão, né, disputando essas Olimpíadas Escolares. Anos anteriores, eu lembro que muitas delas, por exemplo, da Escola Francisco Xavier Cuns, né? É, competiam no atletismo, estavam buscando daqui a pouco e conseguindo bolsa na INH, na instituição evangélica de Novo Hamburgo. Então é um caminho a ser percorrido. Daqui a pouco até mesmo na universidade Fevale, já entram a partir disso também. É, isso que é o bacana, né? É levar essa agulhada para o bom caminho, né? Que a gente, porque tem bastante dificuldade hoje em dia, a gente sabe disso. Com certeza, ali, cara. Eu lembrando assim rapidamente de cabeça que tu falou da INH, tem a Liga de Andebol. Que, também dia, é, é que, também, que tem né, o trabalho, tem o Matheus trabalho, Arena, Renato Arena. Exato, que às vezes também, né, tem a, tem a, a bolsa de estudos ela, e além dos outros benefícios, né? Claro. O, o JR, né, com a parceria com a FEVAL, que também. Então, tu vê, cara, a, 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 além de toda a participação, né? De o cara ter a, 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 o esporte que ele, ele vai levar para a vida inteira. Se ele não for um atleta, mas ele vai ser um cara saudável, um cara do bem. Sim. Mas tu ainda tem os que se destacam e podem conseguir muitas coisas, né? dentro do esporte, como as bolsas que a gente está falando agora. É, é, e até eu anotei aqui, Dani, para a gente falar para o pessoal aqui das modalidades que a gente tem, e, e a Olimpíada Escolar deve ir até novembro, mais ou menos, é, é essa certo. é a expectativa né, de vocês. É, pô, vou citar aqui, atletismo, como a gente já falou, judô, que o Dani acabou de falar, tem vôlei, tem handebol, tem futsal, basquete, natação, bicicross, que você falou do, do Atiradores é. há pouco, bocha adaptada, tênis de mesa, badminton, punhobol, rugby, né, e tem também agora novidades, né, beach, tênis e skate. É, exatamente, essas duas novidades aí a gente fez questão de inserir na, na, na Olimpíada Escolar, né, o skate aí pelo principalmente pelo momento dele aí e Sem também dúvida. por é, por algumas ações aí que esporte olímpico né esporte olímpico né e, e a gente vê ali a, a gente tá agora a, a gente até comentou isso também fora do ar ali com a praça Pedro Alves que a gente está fazendo toda uma reforma na pista de skate no né no bairro Guarani no bairro Guarani isso com obviamente né com a secretaria ali bem envolvida nisso mas com os skatistas envolvidos né então os skatistas Ajudando a, a construir o obstáculo, né? a, a nos dar o formato, a nos dar a dica da pista, ocupando o espaço e cuidando do espaço. Né? Então a gente achou muito legal pelo momento do skate inserir. E outro é o beat tênis, né? que é uma febre. Aí. Verdade. Está é, totalmente em, em alta assim. Eu não tenho agora para te dar os números aqui, mas eu sei que o número de inscrições já estava bem legal e as escolas já estão aderindo a essas duas novidades. E, e assim, Dani, também eu estava procurando, pesquisando antes da gente começar o programa aqui, que além do, do, do beach tênis, tem outro esporte que está também bastante forte é, é, que aqui na região e já faz bastante tempo que eu conheço várias pessoas aí é, ligadas ao esporte. Vou citar aqui o Luizinho Valentim. Né, ali na Sociedade Ginástica, é. o próprio Fred, jogador também do Novo Hamburgo, o Luizinho foi dirigente do, do Nóia há muito tempo, né, o fute -vôlei, né Tem aí na, na próxima semana, dias 19 e 20 de abril, primeira etapa aí do Circuito Novo Hamburgo de futevôlei de 2022. É isso aí, tem, tem mais esse evento também para é. que é da, da, da Esmel. Isso, tem mais esse evento aí, o futebol também é né, um esporte muito em alta aí, uh... Tu falou muito bem do Luizinho aí, né? Luizinho tem uma, tem uma, uma trajetória porque eles. O, a história do, do futebol em Novo Hamburgo é muito legal. Tem o, o Dente, né? Rafael. Sim. O Dente uhá. que trouxe o futebol do Rio de Janeiro. Ele que trouxe para cá. Ele tava numa passagem pelo Rio de Janeiro, viu os caras jogar, comprou uma bola dos caras, foi para a Sociedade Dinástica e numa das quadras de areia ali. Então juntou o, o Dente, Zeca Brochir, Luizinho. Então, esses caras Essa são... Essa turma que continua jogando de vez em quando. Continua né? jogando até é. hoje. Então, esses caras que trouxeram o futebol para Novo Hamburgo. Depois, eu acabei, por uma época, participando ali com eles. E hoje, o esporte está em alta aí, né? E aí, como tu falou, a gente tem um circuito de futebol e de vôlei de praia, né? Ele vai acontecer em seis etapas ao longo do ano. A gente vai formando um ranking ali. E para, no final, lá, premiar as, as, as melhores duplas. Uh... O futebol é essa primeira etapa e o vôlei também é na Praça Pedro Ales ali, né? Uhum. Que é uma, uma praça que a gente tá, tá sob o guarda-chuva da Esmel, a gente tá com muitas reformas para ela, uhum. né? Fazendo nela ali. E o, o futebol é no meio de semana, na terça-feira, terça, terça quarta-feira, e o vôlei é no final do mês, no dia 30. Inscrições totalmente gratuitas, né, só entrar no site da, da Secretaria de Esportes ali, se inscrever, vai lá, se já joga, quer jogar a primeira vez, tá todo mundo convidado. É, então masculino, feminino e misto também, né? Isso, masculino, feminino e misto. No vôlei a gente vai trabalhar com as categorias masculino e feminino. No futebol, como é um esporte também mais novo, a gente trabalha muito com a categoria misto, né? E, e às vezes vai também, é, vão casais jogar, vai irmão, irmã, vai só dois conhecidos, às vezes professor, né, tem, hoje o, o futebol tem uma característica que ele tem muitos centros de treinamento, então, às vezes vai verdade, professor é com aluno, é, então é para lá se divertir. Então, digamos assim, é, Dani, pudesse comentar disso, o que a, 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 a Secretaria vem fazendo realmente é um trabalho, Voltado para a comunidade, para envolver o esporte de novo, para resgatar o esporte na cidade. A gente teve essa pandemia praticamente dois anos sem nada, né? E agora tudo voltando ao normal, digamos assim. Isso. Eu, eu falei até agora há pouco em relação ao site da, da, da Prefeitura, né? E daí acompanhar na Secretaria de Esportes lá. A nossa ideia é, é pegar realmente o esporte como um todo, né? Então, além dos programas que a gente tem, que eu já citei ali, né? De iniciação esportiva para melhor idade. Os eventos esportivos a gente tenta abranger o maior número possível de modalidades né e o que a gente não tem, não tem perna para fazer né? que a secretaria não, não consiga a gente tenta fomentar com parcerias né então vou dar até um exemplo esse final de semana teve um evento de, de Taekwondo né? em, em, em Novomburgo foi um sucesso ali é, deu mais de 150 atletas a gente não tinha expertise para fazer, a gente não tem um programa mas a gente foi parceiro de alguma forma né? Então, cara, o calendário está repleto, assim, tem bastante esporte mesmo, e a gente está tá tentando com, né, atender a toda todos, todos os esportes da cidade. E, e assim, Dani, dentro do que vocês têm de cronograma, né? O que que vocês estão prevendo para as demais, é, né, Questão de competição, sim, mas obras que vocês daqui a pouco estão pensando. O que a Secretaria tem no horizonte né, mais para frente ainda nesse ano, nos próximos anos? Sim, a, a Praça Pedro Alves, ali, ela, ela foi feito um projeto em, em cima dela, né? E a gente está, então, ainda em fase de execução, né? Uma, uma é a pista de skate, agora a gente está no último obstáculo ali que foi proposto. As quadras de areia, quem circula ali vê ainda falta tela em volta da quadra. Né? são coisas que a gente nos próximos dias aí já está, o né? um exemplo da tela a gente já fez a compra, uh, a gente tem até o final do ano uma coisa muito legal que é um ginásio novo em Novo Hamburgo, né? lá no Parque Trabalhador, só, é, é uma, um projeto federal, aí lá da época da Olimpíada ainda, né? então a gente sabe da, a, às vezes a questão burocrática da demora, demora uhum. mas o Novo Hamburgo vai ter um benefício, cara é um, é um ginásio de primeiro mundo, né? para esporte de alto rendimento, né? principalmente para treinamento de esporte de alto rendimento, que até o final do ano vai estar pronto. Então é mais uma grande obra para o esporte no Hamburgo. isso pode, esse, esse ginásio daqui a pouco poderia atrair é, grandes equipes para vir aqui fazer torneios, alguma coisa nesse sentido, como a gente já teve nos outros anos, antigamente a gente tinha né, de trazer o pessoal para cá? Sim, a gente vai dar um salto muito grande, né? de um ginásio para três, né? Então o da FENAC foi recentemente inaugurado Vão ter mais um, é um salto muito grande. Esse especificamente do, do Cie, né, que é lá no Parque do Trabalhador, ele é um ginásio que ele já vem com o recurso, uma parte de recurso federal e uma parte do município, mas ele já vem com a proposta de treinamento, de alto rendimento. Então, ele não tem uma área de arquibancada muito grande, né? Uhum. Mas ele tem uma quadra lá com um piso de primeiro mundo, com a metragem espetacular, né, com Com um pé direito muito alto. Então, eu não sei se um evento de grande porte comporta ali mas a gente tem, por exemplo, o ginásio da FENAC, né? Sim. Então, cara, com os três ginásios, assim, acho que a gente vai poder contemplar o alto rendimento, o educacional, a parte do lazer, né, que a Secretaria não pode, não pode esquecer também, a competição, acho que vai estar tá, vai tá claro. bem legal. Vou aproveitar, Dani, que tu, tu tá aqui e vou perguntar e vou entrar nesse, nessa gama também. É, a gente teve aqui muitos anos, a gente teve a Frango Sul, a gente teve Volei Sul... A gente tem o esporte Clube Novo Hamburgo, né, que representa o nome da cidade, leva o nome da cidade, é, mas nos outros esportes, além do futebol, né, como o vôlei, no caso, o que falta para Novo Hamburgo conseguir ter de novo uma equipe de grande de grande porte, como já participou da Volei Sul, por exemplo? É, isso também abre esse leque, essa possibilidade com esse ginásio? Nessa vida? Eu acho que o ginásio abre a possibilidade, sim, Gustavo, porque... É uma coisa, claro, né? Aqui a gente tem a Sociedade Ginástica, que é uma referência no vôlei, né? Tem o, o próprio ginásio lá, onde teve Frango Sul, depois Vôlei Sul. Mas tu tem um ginásio no município, né? Eu acho que abre abre porta sim. Uh, hoje que eu tô no meio público, eu entendo que. Uh, e como eu falei, a secretaria é muito nova, ainda a secretaria não tem condições financeiras, né? não tem esse recurso, não tem mão de obra para fazer isso. Mas, por exemplo, é um parceiro como entrando com o ginásio, né? Já, como, é, uma já é uma boa parceria aí, cara. E ali a equipe de competição ela traz muitos benefícios, não só no final ali, né? Eu me lembro aí na Volei Sul e Frango Sul, as escolinhas não podiam mais aceitar gente, mais crianças, porque estava tudo lotado. Sim. Tinha que encerrar, né? Então, a, ter aquele espelho ali é muito importante. Então, a gente torce para que alguma associação, alguma entidade privada, que em algum momento aí, uh, vá para esse caminho aí, cara. É uma torcida. Tá certo. Bom, a gente está entrando no, na reta final, Dani, não sei se tem um recado também que tu quer deixar para a comunidade em questão do, do esporte, lazer aqui, o que, que o pessoal pode né, ter a expectativa e esperar aí do, do trabalho da Esmel? Cara, eu quero aproveitar o momento aí, Gustavo, que a gente fala para todo mundo e principalmente quando a gente fala com as entidades esportivas, né? Dizer que a Secretaria está totalmente de portas abertas para quem quiser ir lá nos visitar... Uh, ir lá conhecer o espaço do ginásio da FENAC, né, que a gente está lá dentro. Uh, mas a gente precisa muito ouvir a comunidade. Isso a gente vai repassando, né? Então, como o Gustavo estava falando no início aqui, se for de punho eu entendo de, de andebol. Mas os outros esportes, a gente tem uma noção legal, mas a gente precisa que a comunidade, que o esporte venha nos procurar, né? E propor uh, algumas coisas. Uh, muitas vezes, por causa da questão burocrática, a gente acaba falando muito não, né? Sim. Mas a gente uh, gosta muito quando... Qualquer entidade esportiva, alguém te recebe muito, muito atleta assim, individual que vem lá, pô, eu quero ajuda nisso aqui. Diz, cara, aí eu não consigo te ajudar, mas talvez aqui. Então, para a comunidade nos procurar mesmo lá, que o que a gente tiver ao nosso alcance, a gente vai tentar fazer. Tá certo. Então, secretário de, de Esporte e Lazer aqui de Nova Muro, Daniel Becker, muito obrigado pela tua participação aqui e a gente deseja sucesso em todas as atividades e eventos aí que a prefeitura tem e a gente espera que. Consiga contemplar a comunidade em hamburguense. Perfeito, muito obrigado aí pelo espaço, Gustavo. Tá certo, gente. Então, encerrando mais um Esporte na TV, aqui na nossa querida Vale TV, a gente volta na quinta-feira. Tchau, tchau.